30 de setembro de 98. É um dia que eu nunca vou esquecer. Foi quando o policial em mim morreu. E naquela noite, Raccoon City foi obliterada, graças às armas biológicas da Umbrella. Eu consegui fugir, mas muitos outros não tiveram sorte. Fui convidado depois para um programa ultra secreto do governo. Não que eu tenha tido escolha. Treinamento, as missões árduas quase me mataram. Mas pelo menos me distraíram do resto. Se desse para esquecer aquela noite, a dor, por um segundo que fosse, dessa vez pode ser diferente. Tem que ser. Então me diz, Yank, por que você veio para esse fim de mundo? Praticamente onde Judas perdeu as botas. Digamos que tô procurando alguém. Esse alguém deve ser bem importante, né? Foi o próprio chefe que mandou. Disse na lata, ajuda ele. Vocês não vieram até aqui para assar marshmallows, né? Ou vai ver, vieram. Você tem um senso de humor esquisito. Vou te contar um segredinho. Só aqui entre nós. Muita gente tá sumindo nessa área. E já tá acontecendo faz um tempo. Bom, então, deve ser outro dia normal pra vocês, né? Há uns dias viemos atrás de uns alpinistas perdidos. Eu sei que vocês vão me ajudar. Eu tô apertado. Já volto. Tem frio. Te has bebido el bar inteiro? Você fuma? Sítio mais tétrico. Ei! Há alguém aí? Ele devia estar bem apertado. Será que ele caiu? Será que você podia dar uma olhadinha? Eu vou ficar aqui no carro. Eu não quero acabar levando nenhuma multa. Mas que bela ajuda.
Será que ele foi muito longe? Alguém em casa? Foi mal chegar entrando assim. Busco a um polícia. Vindo aqui? Isso não é nada bom. Nossa, que fedor. Aí. Você está, necessito apoio.
escuta. Qual é a situação? Que porra tá acontecendo? O que foi isso? Nem fudendo. Isso só piora. Ninho, aqui é o Condor 1. Rangan, aqui, qual a situação? A filha do presidente, a bebê Águia. Ela deve estar no vilarejo. As informações estavam certas. Ótimo. Tem que localizar um lago próximo. Ela pode estar lá. Entendido. Eu vou ver o que eu descubro. Não demora. Algo aconteceu com o povo daqui. A minha escolta. Eu tenho que ir. A gente se fala. Eu vou dar o meu jeito. Aí está! Não me roda!
Puta merda! Thank you.
La campana. Hay que obedecerla. Él nos invoca. Vocês estão indo? Pro bingo?